Alexandrina! Ô, dona Baiana! Oi, filho. Chegou a feira! Chegou a feira? Chegou a feira, chegou. Chegou a feira? Os abelhas já vieram. As abelhas querem invadir sua casa. Ah, deixa ela. Deixa ela. Deixa ela? Já bem que eu tenho um sprayzinho aqui pra matar. O quê? Ô, louco! Nós tem que aparecer, Baiana. Boa tarde, boa tarde. Ainda bem que eu tenho um sprayzinho aqui, querida. Nossa, botei. A querida sumiu. Tem que ser de mel pra gente ir chegando, de flor. Se você botar spray em nós, você vai matar a galinha dos ovos de ouro, viu, filha? Sério? Não venha, não. Sério? É. Fala, Zulu. Fala, Zulu. Cadê o Zulu? Cadê o Zulu? Que vai fazer o sagu? Dona Alexandrina, hoje nós vamos fazer uma receita de criança. De criança? Não, mas adulto também come. Pode comer? Pode, claro que pode. Até porque criança não toma vinho. Mas faz tempo que eu não como sagu, sabia? Sério? É. Nossa, faz tempo também que eu não como. Você aprendeu a fazer aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo, foi. Na Bahia não tinha essas coisas aí, na Bahia, não. Na Bahia a gente fazia mingau de tapioca, que não tinha sagu, não sei porquê. É. Aí fazia mingau de tapioca, da farinha de tapioca. Sei, sei. Então, não, mas não tinha essas bolinhas aqui, não. Uhum. A gente, se tivesse, a gente ia pensar até que era outra coisa. Tá. Escuta, então, deixa eu te explicar. Eu te falei, né, que sagu, primeiro, era uma palmeira. Que sei. Você cortava ele, dentro do caule dela tem umas bolinhas. Que era muito parecido com isso aí. Era? Era. Nunca vi. Então, mas não aparece aqui mesmo. Sei, sei. E aí aqui no Brasil, começaram a fazer esse... De tapioca? É. Ah, tá, porque esse é de tapioca. Esse é. Esse daí que você tá falando, eu nunca vi. Eu também nunca vi. Esse daqui eu vi aqui em São José. Uhum. Mas aquele outro não, aquele outro eu nunca vi. Então, mas eu tô só pra te dizer onde que veio isso aí. Tem uma palmeira, uma árvore que chama sagu. Ah, tá. E que aí acho que os portugueses, quando viajaram pro outro lado do mundo, eles descobriram e daí começaram a fazer aqui dessas bolinhas também. Sei. Pra copiar isso aí. Ah, tá. Entendeu? Tá. É isso. Nossa, que coisa. E aí? Nós vamos fazer três tipos, né? Três tipos, é. Qual que nós vamos começar primeiro? Eu vou pôr eles tudo dentro de uma água. Ah, tem que pôr de molho na água antes? É, não muito tempo. Já na água, porque aí não pode lavar. Ah, esse não lava. O sagu ninguém lava, filho. Então a gente já põe cada pouquinho no seu quadrado. Vai fazer três, né? É, aqui eu vou pôr esse. Você não vai medir, não? Não, eu não meço nada. Alexandre não mede nada, né? Nada. Você já comeu ele com vinho? Já comi. Já? Mas você gosta? Então, minha mãe fazia com suco de uva. Ah, tá. Mas eu aprendi a fazer com vinho. Também dá certo. Fazer com suco de uva. É. Essa torneira é muito barulhenta, essa sua. Essa torneira? Aff, Maria. Eu vou dar uma outra de presente, viu? Ah, tá bom. Porque ela faz muito barulho. É, então deixa eu fazer. Ah, agora. É, tá bom. Agora é assim. Eu vou abrir ela um pouquinho. Você tá me devendo dois presentes, então. Eu tô devendo dois? O que, que é o outro? A torneira. Me cobre, porque eu já esqueci. A panela de pressão. Ah, a panela de pressão. Aberta, né? É. É. Isso aí cresce, né? Aí, gente. Aqui, ó. Vamos pôr eles aqui. Ó. Então, a primeira coisa, bota de molho na água. Bota um pouco de molho. Não muito. Vem aqui. Vamos ver. Vamos pôr isso. Isso é maior, né? É. Não, é tudo, acho que o mesmo tamanho. Não, a panela. Ah, é? É. A panela é maior. A gente vai comer sagu até comerar. E eu tenho a impressão que sagu é o maior entupidor de intestino, viu? Não, pelo contrário. O quê? Não, porque tudo que é da tapioca, ele não cola no intestino, ele desce direto. Ah, então eu sou ao contrário, viu? Ah, você é o contrário? Eu sou ao contrário, porque eu como tapioca é igual uma rolha pra mim. Sério? Sério? Credo. Na Bahia a gente fazia isso aqui. Pra soltar? Pra soltar até ó. Okay, pra soltar e também às vezes pra prender um pouquinho. O que pra prender? A gente fazia com vinagre. Pra prender era com vinagre? Com vinagre, é. Você fazia o mingau de tapioca? Fazia com o mingau de tapioca e colocava umas gotas de vinagre. É. E pra soltar ele até um remédio fresco, solta. Jura? É.
Olha só. Não, não tem negócio. Mas o mingau você tá falando. O mingau, é. Porque eu como aquelas tapioca comprada, fia, aquele negócio é a mesma coisa que botar uma rolha dentro da minha barriga. Deus, agora, deixa ele um pouco aí. Deixa um pouquinho de molho, né? Eu vou descascar o abacaxi, porque o que demora mais é o abacaxi, que eu vou pôr o abacaxi. Não, mas então conta aí qual. Você vai fazer um com abacaxi, outro com vinho. Um com abacaxi, um com vinho e um com leite. Um com leite. Eu ainda gosto mais do de leite. Ah, você adora leite, né? Eu adoro leite. Você é igual bebê. Adora leite. Adoro leite. Bom, deixa eu ver mais ou menos quanto que ela botou de água. Opa! Aí, gente, é mais ou menos 1 litro de água para uns 600 gramas de sagu, né? Sagu. Alexandre, você vai ver como esse abacaxi tá bom. Você falou mal dele? Você vai queimar sua vida. Não, eu não vou. Vai? É porque ele que fez uma cara... Não, às vezes ele tá bom, né? É. Não pode ir pela cara feia dele. Não. Porque diz que pela uma cara feia se perde um bom coração. Não é? Então. Imagina, ninguém ia gostar de mim. Eu só vi fazendo cara feia pros outros. Nossa, mãe do céu. Tô vendo. Você vai cozinhar abacaxi? É. É que eu vi você pegando uma panela com água lá. Você vai ver, olha o cheiro que ele tá, fia. Você vai falar assim, eu não vou fazer de abacaxi, eu vou querer comer esse abacaxi. De tão gostoso que ele tá. Não, ele não tá mais essas coisas, não. Mas o outro acho que tá melhor, viu? É. Esse tá meio feinho mesmo. Tô falando, ele já tá até estragado aqui no meio. A casca você joga? A casca eu jogo, porque quando ele tá bonito... Você, aí eu guardo. Você faz uma bebida. Ou então eu lavo e faço suco da casca, com a casca. Mas esse não tá bonito. Esse aqui ainda continua com defeito no abacaxi. Mas o que eu achei que era pior comprar verde do que bem maduro. Bem maduro, é. Você bota esses pedaços aqui, o que você vai fazer? Vai fazer um suco? Então, eu faço suco e despejo lá dentro. Ah, depois você despeja lá dentro? É, eu bato porque pra não ficar essas pretinhas lá. Passa dentro. Numa peneira daí, né? É. Alexandrina, você vai usar os dois? Os dois, porque um é bem pequeno, eles são pequenininhos. Então é os dois que vão. É, os dois, é. Ele é pequenininho. Tomara que o outro esteja bom lá dentro. Tomara, né? Você já experimentou pra ver se ele tá bom? Se ele tá com gosto? Deve tá uma delícia. Ixi, tá ruim? Ah, não acredito. Olha. Não tá ruim, mas também... Mas é que pra fazer o sagu vai ser bom, porque ele tá meio azedinho. É. Ele é o azedinho, dá um sabor legal. É. Pô, você tá roubando pra lá, hein? Não, mas esse daí... vai voltar depois, Vou voltar depois. Ah. Olha, Sandrina, dá pra botar outras coisas também, dá? Maçã, dá. Fazer com maçã, com pera, o que mais? Será que morango dá? Com coco. Com coco? Morango. Dá, com coco. Mas abacaxi com coco? Não. Só coco? O sagu com coco. Dá pra pôr leite de coco. Ah, dá pra pôr leite de coco. É. Olha, Sandrina, o seu sagu que você faz... Ele fica aparecendo as bolinhas ou não? Fica tudo uma coisa só? Não, ele fica aparecendo as bolinhas. Fica também. Aparecendo, né? Não muito, mas fica. É, porque eu já lembro que tem uns que não aparece nada, some tudo, é. Não, mas ele fica. Acho que quando deixa muito tempo de molho, acho que some tudo. É. Aqui é o pau do abacaxi. Pau. Pau do abacaxi. Então, as partes duras você bota eu aqui. Eu ponho pra bater. Põe pra bater. É. E aí você peneira depois, não? Peneiro. Porque ele fica muito cheio assim de fiapo. De fibra, né? De fiapo. Você já vai ligar todos? Eu vou ligar todos. Ah, você vai cozinhar tudo ao mesmo tempo? Eu vou. Você não vai fazer um de cada vez, não? Não, eu... É melhor, né? Ah, não. Não sei. Não, deixa eu fazer... Deixa Faça eu... do jeito que você quiser fazer. Vamos ver. Mas eu acho que é melhor fazer um de cada vez. É. Senão nós vamos ficar perdidos aqui. É verdade. Então tá, então vamos fazer um de cada vez. O do abacaxi. É que o do abacaxi demora mais. Ah, porque tem que cozinhar, né? Tem que cozinhar abacaxi.
Alexandrina, tem que falar para as pessoas que é sempre mais água do que sagu, né? Do que sagu, é. Bem mais água. É, bem mais água do que sagu. Mas eu mesmo, para eu comer, eu não faço muito aguardinho. Não, mas tem que botar mais água, porque se botar muito sagu, ele fica duro, né? Fica não dá duro, nem para mexer, é. Né? É. Tem um de zóio grande aqui já. Chegou ali, ó. Fala aí, rapaz. E aí, Chico? Tudo bom? Tudo. Beleza. Seu vídeo foi o maior sucesso, viu? É. É. Olha que bom, cara. Asa. Asa, é. Asa. Você vai voar com essas asas, viu? Asa com balés, bombou. Tá bombando, ó. Tá bombando ainda. Isso é muito bom. Como tá curtindo. Ele fala assim, precisa dividir melhor as receitas, né? A Alexandrina precisa deixar um pouco mais de espaço pro Valdomiro. Sério? É, né? Sério? Não, mas... eu que tô falando. Ah, tá. Não, eu pensei que era o povo. Não, mas pelo sucesso que tá fazendo, eu tô interpretando que tem que dar espaço pra ele também. Pra ele fazer mais receita? É. Mas eu tô falando aqui, ele é lerdo. Ô, lerdo? Não, não. Fala aí, lerdo. Chama de lerdo, mas não é questão de lerdo. É que é o seguinte, eu faço de vez em quando e o que eu faço, bomba. Ah, problema. Qualidade. Não é quantidade, é a qualidade da mídia. Ah, Valdomiro. É a qualidade de mídia. Entendeu? Falou tudo. Falou tudo. Coitado. Faça com qualidade e audiência. Nossa senhora. Alexandrina, olha essa. Nossa, tô tremendo. Você vai ter que dar um braço a torcer, viu? Vai cortar ela. É. Não, esse vai ter que entrar. Corta pra nós. Não, faz não. Não. Não faz isso com a baiana. Você já jogou aí? Não, não jogou nada, né? Não. Não. Você vai derrubar o Benedito junto com as outras noites, pode derrubar. Não, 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 não vou derrubar nada. Eu te dou um empurrão, você vai cair da cama. Derruba, vai cair em cima de mim, né? Pelo Eu te dou um empurrão, você vai cair em cima da cama. A quantia de sagu. Você vai botar no fogo alto? Não, eu vou te... É que esse fogo aí é muito lento. É meio sonolento, né? Não. Ô, Valdomiro, vai pensando então na próxima receita, vai. Vamos. Faz uma daquelas lá de... Você não sabe fazer um bolo de fubá da sua avó, uma coisa assim? Bolo de fubá? Você não mexe com doce, né? Negócio... Eu não sei, bolo eu sou bem ruim nessa área. Né? Essa área não vai, né? Você não gosta de carne, né? Olha só, mas é carne mesmo. Carne. Agora sim. Bom, eu voltemos vou... para a dona Alexandrina. É, fica aí, sim. Ah, o sagu já tá começando já a engrossar, tá começando, né? Isso aí precisa ficar ligado, né? É, precisa. Fogo alto, como sempre, que ela não sabe fazer fogo baixo. Aí eu vou... Açúcar. Açúcar aqui. Eu vou ficar bem quieto agora, porque... Olha, vou pôr esse aqui de açúcar, para não ficar muito doce. Se precisar, eu ponho mais, tá bom? Muito bem, Alexandrina. Você está aprendendo. Faça o seu nome aí, você sabe que a cabeça faz. Oh. Eu vou fingir que eu tô surda. Ô Chico, olha esses caras. É, eu acho que é melhor, porque senão vai desandar a sua receita. Eu vou fingir que eu tô surda. Sabia? Deixa uma coisa aqui, porque vai essa, lá, surdinha. Essa panela encerrou. É, eu ia falar isso, filha. É louca pra queimar. Né? Nossa, essa panela, vou te falar. Pra... A gente olha assim linda por fora. Mas não. Não, pra queimar é só ela, né? Nossa! Por isso que eu faria de fogo baixo. Ah, é que esse, né? O inox, ele tem muito aquecimento concentrado. É, ele deixa passar muito calor, né? É. Aí, já tá soltando a goma, né, Chico? Já, já. Ele já vai ficando transparente, assim, ó. Esse negócio aí precisa ficar mexendo? Ah, é bom. Nessa panela aqui é bom. Se nessa fosse uma outra panela, é, talvez podia não, podia deixar, né? Mas nessa panela aqui é bom. Ele tá duro, eu vou pôr um pouco do suco aqui. Se você tivesse botado o açúcar aí, também ficava mais fácil, é, né? É, mas não tem problema. Bom, agora eu boto o suco. Você vai botar todo esse suco? Daqui, você quer um pouquinho? Não. Você não lavou? Não lavou o quê? O abacaxi? Eu não vi você lavando. Não, não precisa lavar abacaxi. O abacaxi não? Tava limpo. Não, mas sei. Eu não moí a casca.
Eu não ia a casa. Olha, olha, o cheiro tá bom, viu? É desse que você gosta mais, né? Ah, não, esse você gosta mais do de leite. Não, o de leite também. Uhum. Você viu que vai ter um de vinho, né, Valdomiro? Sagu com vinho? É, sagu com vinho. Isso aí tem que deixar bem molezinho, né? Bem molinho, é. É, então vamos fazer esse primeiro, porque senão vai dar confusão. Uhum. O boi que não tem cor isso aí, fica meio sem... Ele fica meio assim, branquinho, ó. Meio murchadinho. A não ser que tivesse a gelatina aqui. Mas não, ele... tá bom. Não, tá bom. Ele é mais natural, assim, só com... Não quer botar umas folhinhas de hortelã, hein? Não, não precisa. Ah, gente, não precisa. Vamos fazer umas folhinhas de hortelã aí. Aí fica... Vamos fazer um com umas folhinhas de hortelã separado? Na hora que você tirar do fogo... A gente põe. Põe umas folhinhas e aí você experimenta depois. Então, põe esse daí. Sabe por quê? Porque põe nesse daí. Não, é nesse daí mesmo que eu tô falando. Porque o abacaxi combina com hortelã. Por isso que eu estou falando, Alexandrina. Tá bom, seu Chico. Você venceu. Tá faltando açúcar? Eu tirar ali uma folhinha de hortelã. Isso. Eu não vou lá porque eu tô filmando. Quer ficar filmando aqui, Alexandrina? Que eu vou lá buscar? Quer. Você busca o hortelã. Mais fácil você achar uma hortelã do que eu. É, é verdade. É porque o hortelã combina com abacaxi. Combina. Olha aí. Não tô falando. Ó, enquanto isso, vocês vão combinando a música que vai tocar hoje. Que música é? É o coisinho tão bonitinho do pai que estão pedindo. Ah, tá. O Alê, estão pedindo sabe o quê? Uma moça que pediu. Ela falou que ela fica doida procurando, que ela quer achar um turbante igual o seu. Aí eu falei pra ela que não acha o turbante pronto, que acha o lenço e tem que fazer. Aí eu disse a ela que ia falar pra você e pro Chico pra filmar você ensinando como é que amarra, como é que põe. É, como que põe, mas ele não acha pronto. Isso aqui é um cachecol. Esse daqui não, isso aqui é um pedaço de pano. Mas aqueles outros é um cachecol. Que tem cachecol de verão, que é só de pano, não é de lã. É. Então, vou falar com o Chico, vamos combinar? Vamos combinar. Eu trago também bastante pano que eu tenho. Ah, aí você vai, tá. Porque eu tenho mais largo e tudo, você também tem. Aí ensina com vários tamanhos. Com vários tamanhos, Porque a moça tá achando que encontra pronto. Talvez até encontre, não sei. Acha mas algum, é difícil. Tem um tipo de turbante que acha. Ali tem um tipo de turbante que acha, mas esse daqui... Mas é mais difícil, é né? É mais difícil, Amor. Ué. Tem gente, uma moça pedindo, que ela falou que ela tá doida procurando o turbante pra colocar igual tá deixando e não acha. Então, você quer pedir pra Lê e pra você fazer um filminho da Lê ensinando? Isso, o coisa que vamos fazer isso? Já. Vamos fazer um vídeo só com isso? Vai, põe. Já põe? Pode pôr. Mas é melhor desligar, porque senão, quando cozinha, ele só perde cheiro. Ah, ele perde. É só na hora que você terminou. Ah, tá. Então tá bom. Tá bom? O sagu pode ficar algumas bolinhas brancas, porque ele foi... Ele, mesmo que ele fique de molho, às vezes ele fica umas bolinhas brancas, ó. Uhum. Entendeu? Mas ela não tá crua, quer ver? Quero. Olha. Ai, que malinho. Não. Tá ela bom. Não tá crua. Ela eu gosto dessas bolinhas. Então. Eu gosto de mastigar. É. Se não fica uma papa só. Uhum. É, aqui. Aí tem uma outra e o enfeite coisa. Dele deve ficar algumas bolinhas assim, ó. É, fica bonito também. Fica mais bonito do que ficar tudo transparente, agora, né? O toque do Chico Abelha. É. Tá se achando. Ó, tô toda a sua altura, achando. Ai, vai lá. Agora põe. Pode? Pode. Tchuf! Oi, gente. Ah, agora ficou mais bonito. Sagu com hortelã. Sabe o que pode fazer, gente? Alexandrina fazer o turbante no Chico. Isso. Porque aí você vai fazendo nele. Uhum. E eu filmo. Ah, tá. E aí as pessoas aprendem. Como que coloca? É. Todo mundo... Ele daqui já tá pronto. Esse tá pronto. E aí as mães podem fazer na fita. Deixa ele esfriar. Alexandre, agora eu vou fazer o de vinho. Pode até botar a tampa, porque aí o cheiro do hortelã não vai embora. É. Aqui, ó. Ok, esse tá pronto. Esse daqui tá pronto. A gente pode até deixar num lugar aí separado, né? É, agora deixa eu lavar. Quer que põe na mesa? Ela vai lavar a colher? Não, por causa do cheiro do vinho. Pode ali, aqui pode pôr direto. Pode. Agora vamos pôr esse daqui, que é o vinho. Eu não gosto, mas eu acho bonito.
Agora eu vou pôr o açúcar. Eu já fiz ele até com leite moça, filho. É, eu tô estranhando que você não falou nada de leite moça. De leite deve ficar leite moça mesmo. E com creme de leite, será que daria, Alessandrina? Dá também, né? Com creme de leite eu nunca fiz. Eu já fiz. Não, cadê a porcelaninha pra não ficar muito? Porque o vinho é doce, né? Não é não. Ah? Esse vinho não é doce. Ele daí não é doce não? Não. Não. Ah, o pessoal quer que mostre sua horta também. Depois a gente vai lá com o Rodomir. É que agora eu cortei tudo. Não tem muita coisa, porque eu replantei ela essa semana. Sabia? Tá bonito. Você sabe que você ia botar a garrafa inteira de vinho? Não, até ele dar cor. Até dar cor, né? Até dar cor. Mas se precisar, eu ponho tudo. Ela gosta da cor, né? Uhum. E o cheiro, amor. E o cheiro tá muito bom, cara. Tá ligado o fogo, não? Tá. Até que eu tô engrossando ele. Ah, ela quer experimentar. Vê se tá bom de doce, né? De tudo. Não, vai estar faltando doce pra ela. Não, eu acho que não. Você botou só um potinho? Um vinho. Mas o vinho não é doce, filha, já te falei. Ah, é seco. Se fosse vinho doce, aí não ia estar faltando açúcar. Queimou a língua. Não, tá gostoso. Você parece come? Um vinho quente, né? Você come? Porque daqui você não toma, né? Não. Nossa, Chica. Tá bom? Deixa eu experimentar. Experimente. Mas vou mexer, vai começar mais a açúcar. É, eu acho que precisa mais açúcar. É, pro gosto normal preciso, mas pra mim tá ótimo. Pra você tá bom? Tá gostoso? Ele é normal. Tá uma delícia. Nossa, menino. Cara, é bonito, hein? Ele é muito bonito. Você come se gelado? Frio? É. Nossa, gelado é uma delícia. Mas ó, eu comi quente gelado. Agora e tava ótimo também. É, mas gelado. Fica parecendo uma geleia? Como é que é? Fica parecendo uma geleia e uma gelatina. Entre geleia e gelatina. Ah. Textura assim de arroz doce, sabe? Nos arroz. É, mais ou menos. Um arroz doce mais consistente. Não, é. Gelado é uma delícia. Tá parecendo a panela de Cristo. Panela de Cristo? É. Que isso? Panela de barro que a gente desliga, tira ela do fogo e ela continua fervendo. Chama panela de Cristo? Chama panela de Cristo. Ah, cozinha sem fogo? Cozinha sem fogo. Agora que eu entendi. Falar em fogo, chegou um fogo aí, viu? Olha, eu já tá. Chegou um fogo. Mas ele tá todo lindo. Chegou um foguete aí. Mas ele tá todo se achando. Não, isso não é um fogo, isso é um fogareiro. Isso é um fogareiro, né? Aí, chegou o cara aí, ó. Agora o de leite. O de leite começa com água igual aos outros. É, né? Igual aos outros. Agora eu ponho o leite pra ferver, porque. Pra não azedar o leite. Ah, porque senão você colocar leite frio ali vai talhar, né? Vai talhar. Vai cortar, né? Que nem é, você vai fala. Cortar. Vai cortar. O baianês é cortar. Cortar. Enquanto ele, o fogo lá já tá aceso.
Vamos ver os rostinhos. Nossa, tá uma delícia, cara. Cheiro do vinho. Olha, Alexandre, tá melhor do que eu pensei. Passa na sua casa. Passa na sua casa, gente. Passa na sua casa. Isso aqui é sagu de vinho. Pra quem gosta de vinho. Não pega, assim não pega. Tem que ficar longe. É, pra quem gosta de vinho, ó. Fica mais longe vocês dois, eu acho melhor. Ó, cuidado que tem um Murilo aí. Cuidado, tem um molequinho aí. Ó, eu quase que não ia comer, tô rapando tudo, hein? Calma que tem mais dois. E olha que esse vinho é vagabundex mesmo. Mas ele tá muito gostoso. É, mas tá gostoso, sim. Mas não importa o vinho, pode ser o vinho mais simplesinho. Eu acho que é melhor usar um vinho vagabundo mesmo. Porque é, um vinho simplesinho. Já que vai perder... Não, mas não vai perder. Você acha que isso aqui vai perder? Não. Então, mas pra quem gosta de vinho, jogar no sagu é perder, né? Bom, agora é o de abacaxi. Com um hortelão, ó. Tem gosto de floresta. Ideia do Chico. Deu um sabor bom, hortelã? Mas você sabe que eu gostei mais do de vinho? Não, você vai gostar do de leite. O divino tá divino. Olha a mãozinha do bebê. Olha que delícia. Olha a criancinha fazendo um latim. Ó. Ó. Não, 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 não. Hã? Não, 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 não. Vamos inventar. É isso que você quer, né, colinho aqui? É que é. Dá pra... Qual que você quer, Murilo? Ah, ali tem uma colher, ó. Ali tem uma colher. Aqui, ó. Não, não vai voar, não. Toma aqui. Vê se gosta. Vai, mãe, não quer? Então vai pro chão. Agora vamos fazer abacaxi. Né? Você quer o quê? Agora de leite. Ah, você vai botar com a minha colher? Gostei. Ele quer pegar sozinho. Leite. Ele vai se sujar. Qual você quer, Murilo? Aqui, ó. Vou dar um pra você. Qual você quer, Murilo? O de leite. Aqui, ó. Olha aqui. Ixi, mas esse menino tá muito chato. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai pra chá, então. Olha, gente, o de leite. Sagu de leite com coco, com leite de coco, tá uma delícia. Arroz doce de sagu, parece. Tá dando pra sentir as bolinhas? Tá. Em todos. Gente, os três estavam uma delícia. Cada um tem um gosto bem especial. Faça na sua casa. E pode inventar, porque assim, por exemplo, o de vinho dá pra você botar um tempero. Dá pra fazer com suco de uva. O de abacaxi dá pra fazer com maçã. Vocês inventam. Que tempero pode pôr no vinho? No do vinho pode botar cravo e canela, né? Pode botar até um pouquinho... Pode mudar o sabor do vinho, você pode fazer com vinho licoroso. E esse daqui de leite de coco, pode botar coco ralado. Ó, usa a sua imaginação. Cozinha a imaginação. Faça em casa que tá uma delícia, né, Murilo? É. É, as bolinhas. Tem um bocado de bolinha dentro. Tô com luz. Tá economizando hoje. É, vamos economizar. Bom, pessoal, depois de uma sobremesa deliciosa de sagu, que eu pensei que ia ser uma bobeirinha, mas que foi muito gostosa, nós vamos para os nossos abraços. Ah, não, vamos falar um pouquinho mais do sagu? Vamos. É o seguinte, porque eu acho que a gente ficou falando no meio da receita e não deu como que é. Tem que botar bastante água. E a quantidade é assim, a olho. Vocês viram que a Alexandrina não mediu nada, né? Não mediu nada, Bota bastante água, cozinha na água e daí você coloca depois. Você esqueceu do negocinho? O quê? Aqui. Não, mas é que ela fica olhando. Ah, tá. Ela sente falta de ficar se vendo. Então, aí você cozinha o sagu na água até ele soltar a goma. Na hora que ele já tá parecendo aquela cola, assim, mais ou menos, aí você joga ou vinho ou leite... Ou o abacaxi, né? Sempre com açúcar. Sempre com açúcar. E aí vocês podem inventar, fazer o que vocês quiserem dentro dessa coisa. O sabor que vocês quiserem pode fazer. É.
Fica bem gostoso. Eles falaram que fica melhor frio, mas olha, eu vou falar pra vocês. Eu comi quente e eu achei uma delícia. É assim, olha, eu acho que dá pra fazer até comida salgada com sagu. Dá pra fazer uma sopa de sagu. Olha, cara. Mas eu acho que dá, viu, gente? Eu acho que dá, se você temperar com um alho, uns temperinhos assim, botar uma carninha de porco. Capaz até de já ter a gente fazendo, viu? Eu acho que já tem. Jogar no Google. Você tá falando, ó. Mas eu acho que, ó. Eu acho que tem sim. Eu já vi gente falar de caviar de sagu. Em vez de... A verdade, tá. Falso caviar. Falso caviar. Como que é o caviar? Caviar é um ovo de um peixe, uma ova, na verdade é uma ova de um peixe. É uma comida chique, super cara. E aí estão fazendo falsificado, assim. E ele é pretinho, mas tem bolinha, igual sagu. A bolinha, é. Então, mas eu já vi assim, o ovo de peixe é amarelinho, laranjinha, assim. Mas o caviar é pretinho. Não sei, eu nunca comi caviar, nunca vi na minha vida. Eu nunca comi também, não, porque tem nojo. Não é pro meu bico, caviar. Nunca vi caviar, nem nunca vi osso falar. Mas é que a pagodinha, eu sou osso, ouvi, eu só sei falar. Mas você sabe que é caviar. Eu já ouvi, eu sou desse tipo aí. Bom, gente, então, os abraços que a Alexandrina conseguiu anotar. Ela ligou agora de tarde, gente. Não, quem ligou de tarde é Isa de Mogi das Cruzes. Essa daqui ligou também. Ah, essa também? É. Então... Um abraço para Gracilda de Fortaleza. Um abraço, Gracilda, que você ligou para mim agora de tarde e... A Maria Goretti, eu não sei se é de lá também. É a Maria Goretti. Ah, as duas são de Fortaleza? Duas, são irmãs. São irmãs, a Gracilda e Maria Goretti. Um abraço para vocês duas, que Deus abençoe, porque ela tá um pouco doentinha, tadinha. Que Deus dê muita saúde para vocês. Suas melhoras. É. Um abraço para Isa de Mogi das Cruzes. Um abraço, Isa. Eu também, ela ligou agora de tarde também. Ligou agora de tarde. Legal. Ok. Então, um abraço para Luiz Gustavo e seu pai, João Carlos, de Itapeva, Minas Gerais. Um abraço. Zenil de Silva, de São Paulo. Um abraço. Margarida Moto, do Chile. Um abraço. Isaías Francisco e Sônia de Escada, Pernambuco. Um abraço. Ana Cássia, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Márcia Alves, de Caucaia, Ceará. Um abraço. William Lacerda, de Presidente Prudente. Um abraço. Isabel Bispo dos Santos, de Curitiba. Um abraço. Parente? Então, ela ligou pra mim e eu não... e eu esqueci, assim, tipo assim, eu fiquei, que eu não sabia anotar. Mas ela é Bispo dos Santos, eu achei Isabel Bispo dos Santos. Um abraço pra você, Isabel. Duplo abraço pra você, porque é da família, Isabel. Carla de Cambuquira, Minas Gerais. Um abraço. Áurea Batista de Piratininga, São Paulo. Um abraço. Graziele Silva de Fortaleza. Um abraço. Alzira Miranda do Rio de Janeiro. Um abraço. Yuji H do Japão. Um abraço. Eucicleia Clas do Rio de Janeiro. Um abraço. Tereza Fernandes de Rio Claro. Um abraço. Joel e Vanessa de Lausanne, Suíça. Um abraço. Júnior Mendonça de Bragança Paulista. Um abraço. Saulo Ferreira de Goiás. Um abraço. Ainda tem um monte, hein, gente? Seu Ari e Dona Nilza do Guarujá. Um abraço. Caio de São Paulo, Guarujá. Um abraço. Neide de Buritis, Minas Gerais. Um abraço. Maria de Buriti, Cupu, Maranhão. Um abraço. Fernando de São Paulo, capital. Um abraço. Aí tá me pedindo mais aí no telefone. Não é. Você quer atender, não? Não, deixa eu ver. Vê lá, vai lá, de repente é emergência, vai. A gente precisa desligar esse telefone. A gente não, você precisa, né? Tá gravando, hein? Eliane Freire de Pitimbu, Paraíba. Um abraço. Adeilson e Josiane de Maceió. Um abraço. Giovanni Lopes de Cerquilho, São Paulo. Um abraço. Edilma de Guarulhos. Um abraço. Jussânia e Gabriela de Belo Horizonte. Um abraço. Jane Batista de Cuiabá. Um abraço. Alexandre Nunes de BH. Um abraço. E Rafa e Val de Pratânia, São Paulo. Um abraço. É isso aí, moçada? Acabou. Os meus acabou. quer passar aquela sua lista antiga aí? Não. Então, vamos mandar. Como que é? Um abraço pro André de Tupã e os amigos dele. Um abraço pro Guilherme e um abraço pra Ana. Acabou. E um abraço pra Lu. Eu falei a Ana pra...
abraço, não? Você não tem abraço pra dar, Ludomiro? Eu tenho. Fala então, dá. Eu tenho a música da Ana. Uou, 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 Ana. Ô, deixa eu ver que saudade de você. Deixa o marido dela. Ana. Ana. Ai, tá. Olha. Eu gente, então é isso aí. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Eu peço desculpa que eu não consigo mais responder todos os comentários, nem responder pelo Facebook, nem pelo WhatsApp, nem nada. E assim, quem quiser as receitas da Alexandrina vai estar no www.receitasalexandrina.com.br. E é isso aí, até o próximo vídeo. Tchau, até amanhã, um gente! Até amanhã! Hoje vai ter música hoje? Vai ter música? Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Dengosa, tão charmosa. Formosa da cabeça aos pés. Tesouro, vale ouro. Agradeço a Deus por quem me fez. Coisinha bonitinha. Cadê o coisinho? Coisinho. O coisinho. Você é fofinho. O coisinho. O coisinho da Alexandrina. Ele tá atendendo o telefone aqui. Ah, ele prefere falar no celular, né? Como é que... Ô, Valdomiro, eu vi você cantando. Por que que você fugiu? Ele fugiu. Longe, a gente ouvia.